Não, mas esse cara ele tem umas play meio meme, velho. Gente, eu fiz o Reaper que eu tava devendo. Eu tava devendo fazer o Reaper, né? Não sei nem o que eu fiz aqui, calma aí. Commander. Só que o corno tem que aparecer pra recrutar, né? É, eu refiz a Widowmaker também porque, né, ela tava bugada, então eu apaguei o personagem antigo lá da pool e criei uma nova pra ela aparecer. Só não fiz uma crew de novo porque já tá cheio de pistoleiro. Que ia ficar Tracer, Reaper e o McCree de pistoleiro. É muita coisa. Mas ela deve aparecer já já. E é Reaper e ela. Elders twist reality to allow their armies to Eu pass tô com through zero the alóis, world velho. they have already conquered. Terminar essa This bagaça aí, eu vou começar a wave fazer uns render de alóis. represents a great danger to us all. Ah, ele deve estar jogando só no Easy, né, Matheus? Os canais maiores devem mostrar lá pelo dia 3 já, Tom. Se Sim, não Commander. antes. É, mas não tem como equipar duas shotguns no XCOM. Então vai ser duas pistolas mesmo e é isso. Acabei de lembrar que era pra ter mandado gente aqui. Eu mandei na última. É, mas agora já foi, espero vir outros. Verlight, quem tá aqui? Sniper e o Morph, antena, né? Vamos lá, é só não ser detectado. Na última a gente tá caçando a base dele agora, Malcolm. Aí não faz sentido, né, Breno? Algum deles começar a em Zarnagrund se o objetivo de campanha deles é literalmente brigar pelos cargos em Zarnagrund para conseguir conquistar a Zarnagrund através da politicagem, né? Mas também convenhamos que qualquer anão do caos que começa ali perto pode conquistar a Zarnagrund na porrada, que eu acho que não deve ter nenhum impedimento. Sei lá, Breno. Só sei que nada sei. Nossa, acordei muito cedo hoje, meu amigo. Legal que fiquei o dia inteiro sem assistir sono ainda, apesar dos apesares. Aí cheguei em casa e agora tá como? Dei aquela jantada de leves, buchinchei e morrendo. Mas seguimos aí firme e forte. É, então, é muito normal os caras tirar os senhores dos suas devidas capitais. Não sei por que que eles têm essa mania. O bizarro é que Xiang Yang ainda tá com um rebelde, né? Até o Tarei fez aquele meme lá.
É, depois que vem esse monte de trabalho aí, é sempre no começo de bimestre ou trimestre, velho. Começa o bimestre ou trimestre, aí vem aquela metralhada de trabalho, aí você entrega tudo, aí você fica, sei lá, 2 meses sem fazer nada, 1 mês sem fazer nada, aí no final desse mês tem prova, aí você faz as provas e depois repete o processo. Escola é assim, mano. E você se mata de fazer esse trabalho justamente pra você não precisar se matar tanto nas provas, né? Porque prova é foda, cara. Eu não sei como é que vocês são com prova aí, mas eu sempre tive um. Não que eu ia mal, mas, tipo, toda a prova. Parecia que realmente não, eu não sabia o assunto, mas tipo, eu sabia. Se você perguntasse pra fazer um exercício fora da prova, eu saberia fazer. Mas chegou na prova, cara. Meu cérebro não funciona, velho. Infelizmente. Metis 15, the communications relay is up ahead. Move in Putz, esse and mapa aqui destroy the target. pra fazer como que eu queria vai ser uma beleza, hein? Mas vamos lá. Confia que vai. Designated position. J'avance. Então, exatamente. É uma atividade que basicamente vai custar ali meses do seu aprendizado, velho. É pouca coisa. Onde que eu vou ter que me esconder aqui, velho? Bem reçu, en route vers la cible. Ennemi repéré. Roger that. Roger that. Enemy sighted. Só ignora. Vai lá, João. Boa noite, bom descanso aí, velho. Stop. Opa. Temos um pixel. Se temos um pixel daqui, temos um pixel aqui para trás também. Mas o pixel foi encontrado, é isso que importa. Aqui, ó. Esse é o pixel. Quem tem que chegar? Se a gente chegar nesse pixel e não tiver ninguém aqui, a gente detona a torre dali e vai embora. Vamos vir pra cá. É, isso aqui complica um pouquinho. Vem até aqui. Você me dá a visão deles. É aqui a gente vai por cima. Eu vou pegar a road. O gancho para não gastar ação, obviamente. Aí daqui a gente vai para cá. Estamos no pixel. Vai para lá, vai para cima. Ah, cacete. Olha todo o dinheiro que esse cara tem ainda. Tem muita opção, os caras querem realmente uma impressão de mim aqui, velho. Sobe, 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 sobe. Ah, não. Ok. Estamos bem por enquanto, velho. Dá pra esperar. A minha vontade é realmente de. Sei lá, jogar uma flash não vai adiantar muita coisa. Void Strike se eu acertar um. Frostbite só congela um também. Fica quietinho, mano. Ah, o cara tá vindo pra cá.
na Kimba. Tá, deixa eu ver o que eu posso da minha vida aqui. 50%. Se acertar, mata. Oxi! Beleza, te voltou por causa do tiro. O Vanguarda é o que, se a gente chegar muito perto, ele vai bater na gente. Então é melhor vir pra cá. Vai ativar pra onde outro grupo. É, mas a gente tá com a da serpente, então as naves vai ficar em pânico. Uma delas, pelo menos. Né? Mas que beleza, hein? Esse mapa era o melhor possível pra fazer essa missão. Que mapinha bosta, velho. É, very nice. Já deu muito bom, já. A espada voz é uma merda. Falar que teleporta, mas não teleporta coisa nenhuma. Eu acho que eu vou pela direita ali, então. Vou pela direita, porque tá todo mundo aqui na esquerda, né? Fica difícil fazer alguma coisa desse jeito. Grupo a grupo dá até pra limpar, o problema é que vem todos, né? Ainda dá pra fazer muita coisa. A gente sabe que a galera tá aqui na frente. Se a gente vier por aqui, parece que tem uma visão limpa da torre daqui do meio, véio. Então a gente vai tentar fazer isso. Vem pra cá. Posição confirmada. L'ennemi est en train de bouger. Tá, eles vão ficar ali, aí a gente vai subir. Pode ser pra cá. Você não consegue jogar o gancho aqui, né? Então vem até aqui. Sim, eu usei da outra vez lá. Falar, ah, teleporta o inimigo e bate nele. Vai no teleporta, ele vai até o inimigo e bate. É, acaba estragando a magia. Ele vai visualizar o sniper, eu acho. Achei que não tem cor, achei que tinha. Cara, se eles estão por aqui, e se a gente descer aqui agora? Sei que tem um drone aqui e é perigoso, mas. Eles vão estar tudo indo para aquele mesmo canto, velho. Aí, o negócio deles é proteger ali, velho. Agora esses drones em cima do trem me quebra, velho. Ele vai me ver.
Apertar uma fucking parede aqui, né? Talvez daqui dessa porta ele consiga ver a objetivo. Heading to that location. Vou botar pra cá, né? Espera aqui por hora. E agora os corpos estão voltando. Mexe um músculo agora, velho. Ninguém mexe um fucking músculo. Acho que eles sentiram meu cheiro aqui, não é possível, cara. Que RNGs que eles vêm exatamente na minha frente, assim. Todo cenário pra andar. Ele tá fedendo depois de trabalhar presencial. Olá, tudo bem? Agora ele teleportou. Aproveita pra testar, né? Mas aquele cara vai granadar a gente, velho. Mas vambora, velho. Isso, corre, amigo, corre. Vai chamar um amigo. Pena que você não tem Reaper ainda, né, velho? Só tem Bloodstorm. Setenta por cento. Vinte e três crítico. Mas se a gente for ali muito pertinho, a gente vai tomar um tirambaço da galera que tá ali, velho. Só que tem outro cara que tá escondido por aqui, não tá? Alguém pegou o cobra aqui. Vai mais pra frente. Não quero tomar um flanqueado de bobeira aqui. Poderia ter jogado o scanner primeiro pra descobrir isso, mas ia gastar ação do tiro. É, não parece. Deixa eu ver, vem pra cá. Você tem close encounter? Não tem, né? Você é shinobi. Você que gasta ação? Ah, mas tem chance, então deixa. Não, dá o tiro mesmo aí. Boa sorte. Ixi, pera aí que o porteiro voltou aos negócios. Vou tomar um tiro aqui. Que eu tomei? Um míssil? Do NECA? Provavelmente, né? O outro erro de tiro que eu tinha visto.
100%, caveira? Então sinto o dedo nessa porra. Se a gente botar a cara muito ali na frente, vai acabar revelando as Viper. Cara. 10 a 12 de dano e 30% de crítico. A gente pode dar espadada, se ele se mexer, ele vai tomar outra. Tá, e tem mais um drone ali na frente que a gente não matou ainda. Deixa eu salvar aqui que a gente tá no estado bom, a gente limpou bastante deles. Ele errou 2 tiros, caralho. Aí realmente. Ixi, daqui os pixels não tá dando muito bom, hein. Fiquei até triste agora. On your order. Precisa dar a cara ali, né? Dar uma recarregada. Você tá sozinho? Acho que eu nunca vi um grupo de Rocketeer andando sozinho. Ah, tá. Ah, é o carinha Vanguard. Puta, reforço iminente, velho. É, mas é isso, né, velho? Não matou. Oxi, fez nada? Oito a 10 ou 10 a 12? Se a gente for lá, a gente vai tomar tiro. Se eu teleportar, no entanto, acho que não. Quarenta e nove. É, imagina que não ia dar. Mas se mexer vai tomar bala. Quer dizer, vai tomar espadada, bala não. O cara não mexeu, ele tá realmente em choque. Sair daqui então, porque ali não vai servir de nada. Eu tô quase matando todo mundo mesmo. O que vai mudar, né? Vamos fazer as, agora os bichinhos ficar com medo aqui, eu acho. Se você vier pra cá, pode ser que dê mais controle na gente. Tem 4% aqui de cima? Ok. E aí a gente pode ainda usar o gancho pra vir pra cá, ó. Aqui é um cover, né, eu acho. Se não for, eu me mexo. Tá, você tem visão do sectoide, amigo. Tem um drone.
80% na Naja Elite. Vamos lá. Tá bom, tá bom. Era pra ela estar com medo, né? Por causa da armadura de serpente. Ah, o cara deu desorientado, mano. Aí não vou conseguir usar a espadada nesse turno. Que cacete. Não consigo chamar nem Skyranger, mano. Cara, vai na Naja 80% aí mesmo. Eu sei que tem que furtar atrás aqui, mas tem muito o que fazer. Toma aí, ô seu pedaço de lixo. Eu adoraria pegar a visão do Lancer, porque eu quero matar ele, não o outro. Enfim, vamos chamar o Skyranger aqui. Aqui é onde dá. Aí a gente pode vir até aqui. Tá, aí a gente coloca o Matheus aqui. Porque aí se o cara tentar vir dar a espadada nele, ele vai tomar Blitzstorm. Tome. Oxi. O negócio explodiu sozinho, mano. Explodiu pro fogo? Oxi. Tá bom. Podia ter explodido sozinho no começo da missão. Eu podia ter ido embora sem ter feito nada, né? Tá aqui, deixa eu ver. Olá. Não, só a quarta que vem. Acho que essa imagem reproduz bem como foi a missão, né? Não teve, não tinha faceless, mas propaganda never looked so pretty. Reproduz bem. É, o Shadow Ranger arrebentou. Advent officials revealed today's maneuver by local peacekeepers was a planned exercise. Citizens should not be alarmed. All weapon fire and wounds were simulated to better train Advent forces. Thank you.
new gear would hold up, Commander. Looks to me like it's deixa eu ver. Qualquer ataque crítico no inimigo com esse ataque vai matar eles. Ataques regulares dão metade do dano. Certo. Não, acho que a gente precisa do Rapid Target porque faz falta, né? E aí também pode colocar. Põe isso do crítico aqui. Aqui a gente vai colocar ceifador. Obviamente. Killzone é uma boa, mas quando você está usando o rifle, o shotgun não fica muito bom. Então, talvez eu mude isso, se eu for pegar isso aqui depois pra você. Porque Killzone é muito útil. Dependendo do cenário que você se encontrar. Hit and run, não. Vou falar ataque melee mais ainda. Ignorar armadura de alvos biológicos é interessante. Mais chance de crítico, mais 2 de dano crítico. Mais 25 de esquiva contra ataques dentro de 4 quadrados também é muito bom. Deixa eu começar com isso daqui, velho. Porque mais 25 de esquiva significa menos 25% de chance de te acertarem. Mesmo que você esteja sem cover nenhum. Tá, salvo aqui. É, o dano da arma de plasma crítico é ridículo. Another important step forward in our research. Apesar de ter revisado tanto a filmagem do de reconhecimento e de testemunhas oculares de nossos soldados no campo de batalha, eu consegui ver que esse espécime em pessoa não é realmente inteiramente registrado como ele normalmente é. Conhecido coloquialmente como Spectro, baseado na sua aparência de sombras no campo de batalha, esse sujeito, esse indivíduo, normalmente tenta manter uma forma robusta humanoide, né? No entanto, quando está se movendo ou engajando em ações de combate, essa sua forma é rapidamente quebrada para revelar uma forma amorfa da natureza do Spectro. Embora eu tenha concebido um número de teorias de como isso está acontecendo, como enxames de nanorobôs, insetos alienígenas ou talvez uma certa de matriz de partícula psiônica, não é imediatamente claro que qualquer uma dessas hipóteses estão dentro do reino da possibilidade. Ainda assim, nós não encontramos meios de recuperar um desses espectros na forma conjunta, né? Deixando pouca evidência da sua composição verdadeira. Mas quando você fez a autópsia, ele estava inteiro, o Taiga. Só falando aqui rapidinho. Embora pareça que o espectro tenha alguma conexão intrínseca com o Codex, isso significa que eles atravessam o mundo. Os meios deles de atravessarem o nosso mundo são distintos o suficiente para serem necessários uma aproximação diferente se nós quisermos ter pesquisas adicionais. Né? A gente liberou o campo de refração, o Arc Blaster e granadas ácidas melhoradas, eu acho. Quando a equipe está aqui, o carinha pode entrar em concealment instantaneamente. No entanto, o campo de batalha só pode ser usado uma vez. E é permanentemente removido. Esse item que é permanente removido, eu acho meio meme, né? Beleza. E aqui agora eu vou fazer um render, né? Que eu tô sem alloy nenhum. Tem problema de ter um cientista com Alzheimer? Então, ele também teve cirurgia no cérebro na época que ele serviu o Advent, né? Então não ajuda muito pra memória dele. What can I do for you, Commander? Armadura Icarus, 10 alóis. Tem que fazer sobrezinha depois. I have made a number of interesting discoveries. Vamos repetindo aí que eu preciso de alloy. These findings will likely prove crucial to our ongoing efforts, Commander. The outcome of this research can only further our advances. Como é que passou 3 dias já e não passou nenhum dia da pesquisa? New discoveries, Commander. Essa aqui tá um dia, já passou 3. Agora foi. Não foi ainda. 4 dias, ainda não passou um dia daquela ali. O tempo realmente é relativo, amigos. 5 dias ainda não acabou aquela. Ah, não, acabou.
I think you will find our results have exceeded expectations. Our research was a success, Commander. 9 dias smash and grab, contato da resistência. Tá. Não é a galera lá que ajuda no combate, mas se a gente salvar eles, a gente ganha bônus de equipamento. Someone on the ground is trying to reach us, but I can't make it out. Keep your eyes peeled for possible contacts down there. Smash and grab, né? Tem um ferido, não vai mandar vocês não, velho. SWAT, SWAT tá inteira. Vamos mandar SWAT. Wraith Suit. Vamos até Extreme Light, tá super de boa, velho. Acho que só trocaria esse Mag Cannon aqui por um Beam Cannon, que é bem mais potente. Advanced Stock não, Advanced Stock não. Coloca Hair Trigger, um Autoloader e... pode ser um scopezinho. E dois meses que já estão sendo levados, então bora. Sky Ranger, de squad green to deploy. Not think I could have predicted this outcome, though it is intriguing. Another important step forward in our research. Uhum. Phase walk sempre. Opa, se bem que aqui. Ah, phase walk é mais útil, velho. Se realocar sem tomar Overwatch. I have made a number of interesting discoveries, Commander. Escolhendo o Psycho, o que a gente tem aqui? Emboscar a tropa para reduzir a força do Advent. Sargento, Grande Arco e Andromedon. Tá, todo o Arco tá aqui, todos os Psycho, né? Ok. Vamos lá. Vamos lá, pelo menos não é esgoto. Reduzir a força, ele vai ter Muton Elite na região. Mas é bom que tenha, cara. Muton, por que pareça, a gente tem que torcer pra vir Muton na missão, ó, nesse momento do jogo. Porque a gente pegou a carapaça lá dos Muton e toda a carapaça que a gente faz, que aumenta em 5 armadura, vai um corpo de Muton inteiro. Então a gente tem que torcer pra vir Muton nas missões. Qualquer outra coisa que não seja Muton, Codex, essas coisas aí, é inútil. Tem que ser Muton.
Tá, eu queria que matar todo mundo. É o tipo de missão que o Bradford gosta. Matar todo mundo. Heading there now. Good copy, moving on target. Understood. Moving out. Double. Moving to designated coordinates. Nossa, pior que como vocês já sabem, eu tô reassistindo os Power Rangers da Mighty Morphin. E eles acabaram de atualizar os Zords deles. Agora eles estão usando lá os Thunder Zords, né? Cara, é zoado. O cara, tipo, ele tinha um Triceratops de robôzão gigante, o bagulho virou um unicórnio. O cara tinha um Tiranossauro, virou um dragão chinês fininho. Nossa, é bem broxante, velho. A outra, tipo, Pterodáctilo virou uma águia. Escutei barulho aqui de porta aqui atrás, velho. Stepping off. Go, go, go. Hagámoslo. Voltei. Né, então. Não, mas pode ser um Muton normal, não precisa ser um Muton Elite. O importante é que seja um corpo de Muton. Roger. Ah, eu não duvido não, cara. A tendência é piorar. Opa, achei uma galerinha. Tá vendo você que também que você tem especialista em Overwatch? Venga, vamos, vamos. Stepping off. E aqui. Scanning. Mas convenhamos que, assim, uma coisa que eu tenho que dar um mérito aqui para o seriado é que o Lord Zedd é um vilão muito mais legal do que a Rita Repulsa. A Rita Repulsa parece que ela só quer causar, ela não quer fazer nada com o objetivo. Ela só quer realmente tacar o fogo nas coisas. É zoar os adolescentes, o Zed ele tá por sangue. O cara. Ele sabe a que veio. É sinistro. Você consegue dar dois tiros de Overwatch? É isso? Não lembro. Não sabia isso aqui, quanto mais ele vai numa missão que contém um oficial, ele ganha mais status. Interessante. Eu poderia sim usar um Overwatch com você. Você tá usando o fuzil também, né? Com você. Você consegue tirar duas vezes? Não. Se o Lord Zedd saísse da cadeira e fosse bater nos ruins, eles estavam fodidos. Sim, com certeza, mano. O cara é muito forte, velho. Não tem nem como. O cara já chega causando. Esse cara já chega da hora, velho. Já deu um upgrade naqueles patrulheiros boss lá que serve só pra apanhar. Tudo bem que só ganharam um símbolo de ponto fraco na cabeça, né? Do peito, né? Mas ainda assim era bem legal de ver ele, velho. Eu acho que na verdade eu vou dar o Overwatch todo mundo porque eles estão indo pra cá. É menos arriscado. A gente a startar eles no turno deles, não no nosso. Esse bem que tanto faz também, né? Só quero deixar acho que os. Esses caras aqui não. Ah, mas se eu descer aqui, qualquer um vai ver eles. É que aqui se eu startar eles vêm pra cá e flanqueia a gente. Se complica. Se eu startar aqui em cima, tem a granadeira aqui pra encher o saco. Ou eu posso startar com uma granada aqui, e aí depois eu reposiciono a galera lá embaixo de acordo com onde eu precisar.
Pode ser também, vai. A gente vai ter que matar todo mundo de qualquer jeito essa missão. Não vai ficar enrolando muito, não. Vir até aqui flanquear um cara ali embaixo, ou entrar aqui e dar um tirambaço nesse centro, que inclusive acho que é uma ideia melhor. Então, run and gun, você tem. Vamos ali dar um oi. Eu acho que vai te ver mais gente. Não? Ok. 86 é tudo? Ali tem Tactical Sense. Não puedes comigo. Vou já dar um surpresa naquele cara lá atrás. E é isso que eu vou fazer. Focus Fire naquele cara ali, velho. E você vem pra cá. Não, teve um que eu assisti ontem. O plano dele foi foda, cara. Ele controlou todos os Zords pra que ele pudesse usar os Zords. Que é aí que eles fazem o upgrade para os Zords imunes. Mas cara, se você controlar os Zords do Rain, acabou, velho. É só que ele ficou brincando de, sei lá, véio, fazer massinha de modular, porque ele não usou pra nada o controle que ele tinha. Só ficou pisoteando o nada, basicamente. Tem que colocar essa arma laser, velho, você tá desautorizado. Não tinha visto. Também a gente tava sem Aloy pra fazer. Então senta o dedo. Nossa, 19, velho. Então, cara, é burro. Tipo, ele não só conseguiu controlar os Zords em um episódio, como ele conseguiu também fazer eles voltarem pro lugar de onde eles vêm, que é tipo um vulcão, assim, embaixo da terra. Então, cara, ele conseguiu fazer as duas coisas mais difíceis que sempre fazem eles perder. Mas ainda assim é legal, o dublador dele também é legal, a voz que fizeram pra ele ficou legal. Eu tô gostando bem mais dele do que quando tava com a Rita. É, os quadrinhos não tem dó não, mano. Galera é impiedosa. Cadê esse povo? Nossa, tem coisa pra caramba aqui, hein? No problem, boss.
Afirmativo, cubriendo. Moving to designated coordinates. Your order. Nada, nada, nada. Adelante. Whatever you say. Finally. Parece estar perto, mas não tô vendo nada. Espera mais um turno. Eu sei que assim que eu der um passo eles vão aparecer. Olha lá. Bem ruim, hein? Vou mentir, não, velho. I can handle that. É, joga nesse daqui. Provavelmente não vai destruir a antena, mas enfim. Você vai perceber que quanto mais você avança o Power Rangers, parece que o Zordon perde no RH, começa com o cara adolescente e dá merda. É, mas todos são adolescentes, né? Desde essa de Mad Morph já são adolescentes. É justamente pra atrair a garotada jovem. Eu vou dar um super a esses dois aqui. Se a gente for pra lá, provavelmente eu vou acabar ativando outro grupo. Então. Vem pra cá. Por favor, que não ative mais ninguém, velho. Aí azedou muito minha vida. Muito perto, vamos jogar uma granada aqui nos dois. A gente ficar aqui, a gente tá se flanqueado. Eu vou arriscar aqui, velho. Talvez eu possa usar o Run and Gun, vir até aqui. Aí eu uso debilitar nesse cara aqui. Ele é rápido. Pior que se você contratasse essa galera aí pra ser um Ranger, não teria como ela não ter nada. Porque tipo, os caras já são heróis aí da nossa. Do nosso mundo, né? Que
pequenos heróis. Então, inspirada de qualquer forma, esse pequeno. Tá bom. Todos eles erraram o tiro ainda? Perfeito. O problema é do outro lado aqui, velho. Dois tiros errados já no arco, velho. Turno perfeito, velho. Não tomamos nenhum tiro. Dá pra sair dessa aqui ainda, vambá. Vou até salvar de novo aqui, porque pô, esse turno foi ótimo. Só pra seguir um turno, eu quero seguir esse daqui, velho. Tá, eu tenho a granada em MP, só que só vai ajudar quando a gente matar o Archeon. O Archeon não, tô falando de Gomidon uma vez. Vou vir pra cá. 100%, manda bala. Bom, também que eu sempre quis testar essa granada EMP, eu não sei como é que ela é, então. Mas já que os caras tá mais. Tá de boa com o cobertor ali, joga EMP aqui. Desorientação, né? Eu achei que stunava, mas tudo bem. Deixa eu ver. Defesa hack reduzida. Nossa, é verdade, dá pra hackear o André Gomes depois que ele morre. Não havia pensado por essa forma. Vai dar um tirambaço aqui então. Já garante uma kill ali. Aí vamos dar aqui um Focus Fire nesse Android aqui. Vai garantir Armor Piercing. Aí daqui a gente vem pra cá. Vou dar mais um surprise aqui pra eles não jogar granada. Passei, que vergonha de fazer isso pra mim. O quê? Ah, isso não, filho. Esse cara tem dinheiro pra fazer. I'm ready. Tá, vou jogar outro spread aqui, ó. Vou tirar o Roger desse cara ali. Aqui tá meio arriscado, né? Porque eu poderia ou chegar perto dar um tiro desse aqui. Eu até mataria. Mas tem Shred Armor, né? Armor Piercing. Tem que chegar muito perto também, tem o arco que vai abrir batendo a gente. Tá, vem até aqui. 100%, 100% de crítico ou.
Não, vai esquiando. Não foi. Aí machucou, hein? Ai, aí machucou de novo. Depois de um turno só eu, né? Tomou. Esse arco tá meio perdido, parece, né? Esse aqui vai bater. É, vai bater corpo a corpo, óbvio. Tome! O cara derrubou o arco, mano. Não fui eu, tem nada a ver com isso, Arco. Não foi ele aí, mano. Doze por cento de chance de acertar o cara. É, calma lá que a situação é tensa e dramática. Tá atirando o carinha ali. Beleza. Aí aqui a gente pode... Você tem visão do Archon? O Archon é uma unidade biológica, né? É, biológica, não teria alguma coisa de hacker, sei lá. Em cadeia seria uma boa ali, né? Eu só queria tomar o Overwatch do Sentry. Cara, vem até aqui. E aquele Gunner realmente tá dando muito trabalho, velho. Vem pra cá, longe do centro lá. Esse cara quer seu sangue. Já que você tá com uma laser que dá menos dano, acerta aqui que sobrou. Aí, o que a gente pode fazer ainda? 79% ou dar uma ação de comando pra dar uma ação bônus pro rapazinho ali, né? A gente pode fazer recarregar, primeiramente. Aí a gente pode soltar um tirambaço de 8 a 16 de dano na cabeça dele. Aí a gente comanda. Você não tem visão do cara lá, né? Porra, aí me quebrou, hein? Noventa por cento, vamos lá. Safe, safe, safe. Esse carro tá perigoso, esse Gunner aí, velho. Acabou a munição, bebê? Por cento. E você dá suporte esse cara aqui agora que a gente vai atrair ele, velho. Tá cheio de gracinha aí atirando a gente toda hora. Ele
você, eu vou deixar aqui mesmo porque, né? Se você aparecer ali, vai querer te matar, velho. Olha lá, o cara com um surpresa te acertando a parada, velho. Você deve estar 10% de chance. Que é mesmo? Boa noite. Tá lá. Olha, foi uma situação não dificinha ali no começo, mas deu tudo certo. Não, se desse pra ver a chance dos inimigos eu estaria louco, porque vocês lembram uma vez que a gente jogou conseguindo ver isso, né? A gente ficava louco, velho. Não tem nem como. Nossa, esse lugar tá meio merda pra foto, viu? Gente, pôs sério pra foto aí, por favor. Para de fazer os itens nesse caixão. Pronto. Aceito essa, aceito.